há 30 anos como referência no ensino, pesquisa, extensão e assistência. O Hospital Universitário integra a estrutura da Universidade Federal do Maranhão e faz parte da Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares, EBSER. Oferecendo serviços de forma gratuita pelo SUS, é constituído por duas unidades hospitalares, o Presidente Dutra e o Materno Infantil. Conta com uma estrutura de 573 leitos e 8 anexos, com foco em atendimentos ambulatoriais. Com a responsabilidade de formar novos profissionais da área de saúde e outras áreas correlatas, o hospital entrega, em média, anualmente para a sociedade, 150 profissionais especialistas de diversas categorias. Por mês, são realizadas 25 mil consultas, 1.200 internações hospitalares, 25 mil exames laboratoriais, 5 mil exames de imagem e 1.000 cirurgias. O Hospital Universitário da UFMA se destaca como instituição de saúde, priorizando ações humanizadas e assistência de qualidade à população.